E aí, pessoal, tudo em Sigma. O Marcos da Sigma está reeditando uma dica que foi colocada no YouTube há algum tempo e fez muito sucesso. Mas tem gente que ainda não sabe, que é editar no clipe de batidas. É muito facinho, mas muita gente não sabe e isso ganha tempo precioso na edição. Sabe aqueles clipes que na batida do áudio entra uma foto, um vídeo, etc. Então, nós vamos ver como é fácil fazer. Vem comigo aqui. Inserir fotos na batidinha do áudio, automaticamente. Fácil, usando marcas não numeradas. Vamos ver como é que começa isso aí. Vou criar uma sequência só para isso, tá bom? Uma nova sequência aqui, ó, só para isso. Tá bom, vamos chamar isso aqui de clipe de batidas. Legal. Vamos procurar um áudio aqui. Coincidentemente, eu tenho um áudio aqui que tem bastante batida. Tá? Vou colocar aqui embaixo. Nesse tom, ó. Nesse tom. Claro que, olha, veja bem. Você já tem até aqui, ó, a possibilidade. Deixa eu aumentar, ó, alargar aqui, ó, o timeline para ficar bem claro para você. Aqui, ó. As batidas estão aqui, ó, ó, visualmente. Ó. Vou dar um play e na batidinha eu vou fazer uma marca com a tecla M de marker. Vai, tá? Veja que foram colocadas essas marcas automáticas. Agora eu quero que entre uma foto em cada marquinha dessa aqui. Vou posicionar aqui na primeira marquinha, ó. Setinha para direita, para esquerda, ó. É aqui a marquinha, ó, é aqui. Então nessa primeira marca, deixa o timeline aqui e vamos fazer umas fotinhas aqui. Aqui eu devo ter umas 12 marcas, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 marcas. Vamos fazer umas, não sei se eu tenho tudo isso de foto. Vou aqui, ó, eu tenho já uma pastinha, se não tivesse eu criaria uma pasta com fotos. Tá, ó, tá aqui. Muito bem, eu tenho minha pastinha de fotos aqui, coloquei algumas fotos. Vou aproveitar, ó, e coloquei elas em ordem. Tá? Coloquei as fotinhas em ordem. Vou selecionar todo mundo aqui. Vou posicionar aqui na primeira marca. Ó, na primeira marca. As minhas fotos já estão todas selecionadas aqui. Ó. E eu vou para cá. Ó. Automatizar timeline, ó, automatizar sequência. Na ordem selecionada. E aqui, ó, placement at numbered markers, tá? Nas marcas não numeradas. O método tem overlay ou insert. Tá? A diferença é que o overlay ele cobre o que tiver aqui e o insert abre um buraco na edição e joga para frente. Eu vou deixar em overlay para não mexer nesse áudio aqui, tá? E vamos lá, ó. Deu um ok? Uia! Tá aqui, ó. Entrou tudo no lugarzinho certo, quer ver? Vamos lá, ó. Vamos ver aqui, ó. Automatizou aqui tudo bonitinho no toque, tá? No toque das batidas. Aí aproveito para dar mais uma dica. Tem algumas fotos que estão em tamanho, em escalas diferentes, né? Então, por exemplo, você vai aqui e conserta, ó. Dá um clique direito e dá um scale to frame size, ó. Prontinho. Muito bem, essa foi a dica de automatização de clipes com o timeline. Você não queria que eu fizesse um vídeo com samba, apesar de estar no carnaval, praticamente carnaval, mas não quer que eu faça samba aqui, porque não vai rolar samba aqui. Aqui não, aqui é rock. Então,
A não ser que seja uma escola de samba, tipo Unidos da Vila Metálica. Olha que escola de samba bonita que seria, né? Então, aqui é rock. Então, nós vamos aqui de Purple, na batidinha no tum. Então, na hora que você ouvir o tum, você aperta N.